Mix. Personalizado com a gente. Contato pelo WhatsApp 49 9169 6983. Atenção, amantes do som automotivo. Carreta Som K, solicitando permissão para tremer o planeta. Para tremer o planeta. Carreta Som K, a maior do mundo. Never stop the fucking bang, bang, bang. Xanxerê, Santa Catarina. Bate do jeito que você gosta. A tecnologia é nossa, a alegria é sua. Logo estaremos.
A maior pressão sonora do planeta agora vai tocar. A maior pressão sonora do planeta agora vai tocar. Grava aí, carreta som. A número 1 do mundo aí, ó. Dá uma olhada. Vou começar por aqui, ó. Pessoal, aqui é o sistema de câmera. Aqui, ó. Tá vendo aí? Agora os adaptadores. Olha o fundo da caixa. Olha o falante. Responsável pela carreta Som tá aqui, ó. A lei de Xanxerê. Thiago. Não. Aí, Thiago tá aqui também, ó. É responsável pelo Ferrugem. Chama o Ferrugem. Não, sem maldade, Ferrugem não. Então é isso daí. E detalhe, pessoal, não é a abertura. É apenas. Tá ligando pra ver se tá tudo ok, né? Então, pode esperar que vai ter muito mais aí. A lei da Som tá aqui. Xanxerê para todo o Brasil. Xererê! O que você falou, Thiago? Fala, meu filho! Manda um alô aí! Aí, ó! Alô! E aí, galera, vamos ver quem tá aqui, ó! Iva, quem mais? E aí, Denner, forte abraço! Oi, Débora! E aí, Débora, beleza? Iva de novo! Thalia, Thiago, um forte abraço, galera! Aqui, ó, parceiro vai prestigiar o evento aqui em Barretos. Estamos no Insane Sound. Vem pra cá, perde tempo não! Começando aí nos trabalhos aqui em Barretos, está sendo montado aqui, ó, a estante da Tarantos 7 Drive. Aí. Carreta Sonca, o grave que contagia a galera. Então é isso, galera. Mais tarde eu volto para mostrar um pouco mais desse evento aqui em Barretos, no Insane Sound, para você em 2018. É nóis!